Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Salve, galera! Beleza? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Bom, hoje eu vou trazer um vídeo para vocês falando sobre um pouco do passe, o que é o passe e também como que você pode obter crédito para ter as skins do passe facilmente. Uma vez que você atingir o máximo do passe, você precisará comprar um novo para continuar ganhando crédito. Você não precisa ganhar créditos em um passe por vez. Você pode ter até 5 passes ativos ao mesmo tempo, ganhando créditos simultaneamente em todos eles. 5 passes custarão $80. $80 não tá nada barato. Eu acredito ainda que a Valve está muito marqueteira nesse ponto, porque, pô, $80 em 5 passes, tipo, é claro que você vai obter bastante skins, mas nada é garantido do retorno do lucro. Um crédito desbloqueado no momento da compra e outros 39 serão adquiríveis com XP dentro do próprio jogo. Ganhando créditos. Para ganhar crédito no seu passe ou passes, tudo que você precisa fazer é ganhar XP jogando nas partidas oficiais, em qualquer modo. Você precisará de aproximadamente 300 XP por crédito, o que é equivalente a vencer 10 rounds no modo competitivo. O ganho de XP nos seus passes não é afetado por quaisquer reduções ou aumento de XP ativos na sua conta. Portanto, se você exceder o seu limite de tempo de jogo e receberá o debuff de redução de ganho de XP, o contador de XP nos passes ativos continuará como se o seu ganho de XP não tivesse sido reduzido. O mesmo vale para qualquer aumento de XP. Você pode continuar comprando passes depois de maximizá-lo e gastar os seus créditos. Agora, a forma mais rápido para conseguir créditos, preencher os seus passes no CS2. Primeiro de tudo, se você estiver determinado a ganhar o máximo de créditos possível, tenha todos os 5 passes ativos ao mesmo tempo, mas permitirá que você ganhe 5 vezes mais créditos pelo seu XP. Assim, em vez de ganhar um crédito por cada 300 XP, você ganhará 5 créditos, um em cada passe. Lembrando, muitas pessoas viu esse jeito da Valve agir como um modo mercenário. E você, o que você achou? Lembre-se de que completar um passe completamente exigirá cerca de 11.700 XP, 300 XP vezes 39 créditos. O primeiro crédito é gratuito, o que traduz em muitas horas de jogo. É melhor investir em algum dinheiro antecipado e progredir em 5 passes de uma vez. Quanto ao progresso em si, alguns modos de jogo te darão mais experiência por hora do que outros. Se você estiver jogando sozinho, escolha o Deathmatch para ganhar o máximo de XP no menor tempo. O respawn instantâneo do Deathmatch significa que você pode voltar para a ação imediatamente, ganhando XP durante todo o tempo que passa jogando. Se você for um bom atirador, pode ganhar cerca de 100 XP em 10 minutos de jogo, o que significa que levará cerca de 1 hora de jogo contínuo para ganhar 2 créditos. No caso, se você ganhar 2 créditos, né? Mas se você tiver 5, você vai ganhar 10, entendeu? O modo competitivo não é a melhor escolha para gridar XP solo, pois você precisa levar em conta o tempo de matchmaking. Além disso, você pode acabar não ganhando a partida, tornando o ganho de XP muito menos previsível e confiável. No entanto, jogar no modo competitivo pode ser uma boa ideia se você estiver com um grupo de amigos e souber que pode conseguir vitórias consistentes. Armas Race e Wingman no CS2 oferecem a menor quantidade de XP por hora, então evite esses modos se seu objetivo for puramente ganhar créditos rapidamente. Bom, e aí pessoal, o que vocês acharam desse tipo de conteúdo? Vocês gostaram? Vocês gostaram do passe? Como é que estão os seus progressos dentro do game? Comenta aqui pra gente saber, que a gente vai ficar muito feliz. Lembrando também que é possível você se inscrever aqui nesse canal, ativar o sininho de notificações e receber novos vídeos relacionados ao Counter-Strike 2. Não perde não, se inscreve aí, te espero vocês aqui no próximo vídeo.